Olá, seja mais uma vez bem-vindo ao canal WS9, o Wender Silva. Hoje eu tenho uma palavra bacana e fantástica para a sua vida. Acompanhe essa palavra que está em Salmos, no capítulo 28. A ti clamarei, ó Senhor, rocha minha, não emudeças para comigo, não suceda, calando-te, tu a meu respeito, que eu me torne semelhante aos que descem a cova. Ouve a voz das minhas súplicas quando a ti clamar, quando levantar as minhas mãos para o oráculo do teu santuário. O salmista Davi, ele chama a atenção de Deus, pedindo para que Deus o ouça e que Deus não fique parado ou calado com respeito à oração do salmista. Então o salmista aqui, ele ora a Deus, mas ele de imediato, ele já diz para Deus, não emudeças para comigo, não fica mudo, Deus. Não faça de conta que não está me ouvindo. Eu preciso que o Senhor me responda o mais rápido possível. Eu preciso ouvir a tua voz falando comigo. Então, uma coisa interessante que nós cristãos precisamos fazer é chamar a atenção de Deus, orando e também pedindo a resposta de Deus de uma forma com que nós entendemos o momento em que Deus está falando conosco. Eu tenho um vídeo que eu gravei, e se você procurar, você encontra aqui no meu canal, onde eu falo que uma vez eu fiz uma experiência com Deus. Eu precisava de uma resposta imediata de Deus. Então eu fui para a casa de Deus orando e dizendo para Ele, eu quero que o Senhor fale comigo hoje em uma voz audível, em uma voz que eu compreenda perfeitamente o que o Senhor quer falar. Eu não quero que o Senhor fale comigo em códigos. Eu preciso que o Senhor fale comigo claramente o que eu preciso. E naquela noite, quando eu fui para a igreja, Deus falou comigo da forma em que eu pedi. Deus falou comigo de uma forma limpa e clara, com que eu viesse entender tudo o que eu precisava ouvir. Então, meu amigo, eu não sei qual é a resposta que você precisa de Deus, mas fala com Deus, ore a Deus, chame a atenção de Deus com a sua oração e peça para que Ele não emudeça. Porque a pior coisa é quando nós oramos e parece que ninguém nos ouve. É quando nós oramos e parece que a oração não passa do teto. É muito ruim quando estamos orando assim. Isso é porque você não está conseguindo chamar a atenção de Deus. Ah, mas irmão Ender, Deus ouve a nossa oração, mesmo orando em espírito, eu sei que ouve. E o salmista Davi sabia também que Deus ouve desta forma também, mas ele clamava, e clamar é voz audível, e clamar é fazer barulho, é fazer ser ouvido. Então o salmista, ele clamava, ele falava em alta voz, ele movia-se para que Deus pudesse vê-lo e ouvi-lo. Então, e está aqui, ó, ouve a voz das minhas súplicas quando a ti clamar, quando levantar as minhas mãos no teu oráculo santo. Está vendo só? Quando eu levantar as minhas mãos. Ou seja, Deus nos ouve em espírito, mas há momentos em que nós precisamos gesticularmos para que Deus possa nos ver. Você pode observar que os judeus no Muro da Lamentação, até hoje, quando eles vão orar, eles oram movimentando. Você pode observar, pode fazer estudo, eles oram sempre em movimento. Por quê? Porque eles querem mostrar para Deus que eles não estão mortos, que eles são seres vivos que o adoram.
Até porque vários versículos na Bíblia dizem que na sepultura ninguém adora, na sepultura ninguém o louva. Então os judeus, eles têm esse costume, esse ritmo, esse ritual de quando vai falar com Deus, de quando vai orar a Deus, eles movimentar-se o corpo para que Deus possa ver que eles são seres vivos adorando. Então, meu querido, passa a chamar a atenção de Deus, levanta tuas mãos para o céu e ore a Deus em espírito ou com a tua voz para que Deus possa ouvir do céu e responder as tuas orações. Amém? Esta é a sua palavra de hoje. Eu te vejo aqui amanhã com mais uma palavra de Deus.